Estamos em Peruíbe. Esquentei o nosso almoço lá, esquentando um pãozinho. E olha só que praia maravilhosa. Esse vai ser o nosso quintal. Lá tem mais motorhomes. Daí, seu carro, tá boa sua lentilha? Tá ótimo. Sim. Praia de Peruíbe, no litoral de São Paulo. Cheio de gente, porque as crianças estão de férias, né? Então o povo desce. São Paulo, de tudo que é canto.
lindo. Peruíbe, litoral de São Paulo. E a Rua dos Lanches. Ah, aqui. Não sei se a gente teve. Tinha Não. um desse tipo assim, Mas lá no outro lugar. lá no Rio, lá em Ah, Niterói, aquele temos apartamento do posto. Éder. Lama Negra, Peruíbe. Que lindinha! Cheio de crianças sérias. Ali tem uma convizinha. Filmar um motorhome, não sei o que que ele é, vamos ver se é argentino, o que que é. Não é esse, esse aqui é uma Kombi brasileira, deve ser. Ah, aqui também tem um, ó, que é brasileira, mas tem uma, um ônibus ali que eu quero filmar. Negócio de rec. Esse ônibus eu vou descer, vou filmar todo ele. Eu acho lindos. É argentino? Agora eu vou descer, eu vou filmar ele bem bonitinho. Ônibus argentino. É só esse ônibus bem restauradinho, que coisa mais linda. Bom, pelo menos os pneus estão maravilhosos. Deve ser gente. Muito linda, eu acho. Só na beira da praia. É seu? Não. Ah, eu acho lindo. Argentino. Esse é o meu, né? Terminando de filmar o meu de novo. Central da cidadezinha, Peruíbe. Vamos procurar uma padaria lá. Bem bonitinho. Centrinho. Prefeitura? Pois é, tem uma padaria, né? Não estou vendo padaria. Estamos terminando a visita da cidade de
Peruíbe, litoral de São Paulo. Um belo porto.